E a torcida ficou em pé mais ou menos quase uns 10 minutos, aplaudindo e gritando o nome dele. Santos e Juventus, torcida esperando um bom momento do rei da bola. Bola com Jair, do volume, então para normal. Correndo pela ponta direita, preparando, vai levantar, levantou, entrou pela... E já chapelou primeiro, chapelou a plano, chapelou o Romero, invadiu na ponta, não saiu, Golgoso. Entrou pela de cabeça, gol! Ninguém, mas ninguém mesmo, fez gols mais bonitos do que Pelé. Ninguém, mas ninguém mesmo, fez mais gols que Pelé. Quando eu fui me aproximar...